Voltando aqui com o quadro DNA, Hora da Verdade, para você que está ligando a TV agora, aqui está a Gardênia, a Luzia do Laboratório Biocroma. A Gardênia, ela teve um relacionamento por 11 anos. Isso. 11 anos com um homem mais de 40 anos mais velho que ela. Esse homem, ele era viúvo. Isso. E ele morreu um dia depois de visitar a criança. Ele foi lá visitar a criança e na hora ele falou assim, é meu filho. Foi, por ele, não precisava do DNA. Ele, na hora que ele pegou, ele falou, não preciso do DNA. Por que que ele falou isso? Eu não sei, ele só falou assim, não preciso do DNA, Gardênia. A cara do, inclusive, falou que era a cara do divino, do filho dele. Você parecia com outro filho dele? Com outro filho dele. Só que a família desse senhor não aceita de jeito nenhum essa história. É, até porque durante o relacionamento vocês já não se davam bem. Eu e a família dele. Você e a família dele? Não. Eu e a família dele nunca se deu bem. Eu e os dois filhos, com os dois filhos dele, nunca se deu bem. Os filhos já eram adultos? Já. E aí não aceitava o fato do pai ter um relacionamento com uma mulher mais jovem? Não aceitava. E você? É, você disse que 80% de chance do seu João ser o pai. É. E os outros 20%? Tá no restado. Tá no restado. Gardênia, essa pessoa toparia, se caso o resultado der negativo, não é o seu João o pai, essa pessoa toparia fazer o exame? Toparia. Vocês hoje têm alguma coisa ainda ou não? Não, nós só conversa hoje em dia. Ele mora longe. Mas ele toparia fazer toparia. O exame? Se o exame falar que o seu João é o pai dessa criança, você acha que é possível você reaproximar da família dele? Aí, eu não quero. Você não quer? Não quero. Mesmo o exame provando que ele é o pai? Não, mas eu não quero. Porque isso seria uma coisa forçada. Não seria por mim, eu não tenho nada contra eles. Mas eu dando positivo no resultado, eles vão querer aproximar por cada criança, mas vai ser aquela coisa forçada, falsa. Eu não quero isso. Vou te fazer uma pergunta aqui, eu quero que você seja muito sincera. Lá do fundo do coração mesmo. Você quer ou não que o seu João seja o pai dessa criança? Quero. Quero. Quero muito mesmo. Porque seu João era uma pessoa muito, muito maravilhosa pra mim. Ele me ajudou bastante, fazia de tudo pra mim. Quando eu fiquei sabendo que ele faleceu, meu mundo desabou. Você foi no velório dele? Fui. Mas e a família dele? Aceitou, porque eu ficou com a cara fechada. Mas eu cheguei lá e fiquei pertinho do caixão dele. E aí, será que a família do seu João... E essa família, será que quer ser parente desse menino, do seu filho ou não? Como é que é? Os outros filhos dele, do outro casamento, eles têm... se o exame é positivo. Você acha que eles têm interesse? Ela falou que quer aproximar. É? Uhum. Então vamos lá? Ai. Preparada? 80% de chance do seu João, que se tivesse vivo teria hoje 70 anos de idade. A Gardênia tem 80% de chance dele ser o pai. Mas tem 20% de chance, não tem terceira pessoa. Não tem. Se não for o seu João, é essa outra pessoa. Isso. Luzia, o seu João é ou não é pai dessa criança? Tá preparada, menina? Tô. Aguenta? Aguento. Conta pra gente aí, Luzia. De acordo com a análise de 23 losses autossômicos e 23 losses presentes no haplótipo do cromossomo Y, conclui-se que o suposto pai ausente, João Soares Gomes, não pode ser considerado pai biológico do filho investigante Pedro Paulo Monteiro Moura. Tava nos 20%, né? Tava. A Luzia vai te passar o resultado desse exame. O seu João não é o pai da criança. Tá. E agora você vai falar com essa outra pessoa, a gente investiga, né, Luzia? Claro. Pra provar, até porque essa criança merece, né? Uhum. Tem nada que ver com a história. É verdade. Ela merece ter o sobrenome do pai da certidão. Olha pra aquela câmera 4 ali. Fala alguma coisa pra família do seu João. Tá aqui, gente, o resultado. Pode ficar tranquilo, cegar a vida de vocês, tá bom? Era isso que vocês queriam, tá? Era isso que eles queriam. Mas tá bom, não é porque seu João morreu que ele sempre vai estar aqui comigo, guardado, dependendo de qualquer coisa. A outra pessoa que você acha que pode ser o pai mora em Goiás ou não? Tocantins. Mora em Tocantins? Foi pra Tocantins. É. E assim, se ele estivesse vendo, né, tem muita audiência na Parabólica local, se ele estiver vendo agora a gente pro Tocantins, o que você falaria pra ele? Vem pra Goiás agora. Vem embora. Mas se ele voltar, você quer ir de volta ou não? Não? Você tá casada hoje? Não. Tô não. Então, Gardênia, obrigado. Obrigada a você. O resultado mostrou que o seu João não é o pai. Se a pessoa quiser, né, Luzia, a gente claro, faz o exame. É só nos procurar que nós vamos agendar para estar realizando a nova coleta e realizar o exame então, novamente. Só tinha duas alternativas, só. Ou o seu João ou essa pessoa. Só.
Não tem terceira pessoa? Não tem. Não tem perigo? Não tem. Posso deixar reservado no Pode. Laboratório que você vai falar? Pode. Pode sim. Certeza. Certeza. Só tinha dois. São João. Mas com essa outra pessoa era namorico também ou como é que era? Era. Namorico, esse namorico de balada. Sabe? Então, bate um papo com ele, se ele quiser fazer o exame, né, a gente faz. E aí tira a dúvida de uma vez por todas, tá bom? Obrigado, Gardel, um abraço para você. Luzia, obrigado, viu? Obrigada, boa tarde para você, aqui no Balanço Geral.